Não. Aí tem sniper aí não, né? Só tem visão. Cadão. Cadê a visão? Cadê a visão? Alguém morreu aí, seu horário. Fundo, na, dentro do galpão aí, ó. Tá entrando aí, ó. Tem pelos dois lados quem tá dentro do galpão. Tem de acumulador. Ele tá com 1%. Não tô vendo ele. Tá atrás, ó. Tá rodando. Quase que eu morro. Eles nasceram lá tudo naquele campo. Tá muito red. Cada um vai ter de um lado. Deixa ele vir pra esse lado aqui, mano. Eu vi um. Mano, você tá dando patas, mano. Ah, eu vou pro Soraka. Presta atenção, Soraka. Ah? Opa, presta atenção. Eu saí logo. E comei. Caraca, bom, mano, você viu a mentira que o Horizon fez aí? Caralho! Cadê os caras? Eu tô aqui sozinho. Opa, tem que ter tudo aqui! Eita porra, me fodi! Sai no fundo aí, ó. Tanquei o tiro. Tá no galpão? Tô indo com você, Sarai. Aí, nasceu na casa. Tem dois aí, Sarai. Ah, peça da minha pessoa. Tem a chora do bebê, velho, que tá nesse aqui. Tá mirando, cara. Tá atrás, meu irmão. Boa, boa. Me salvar. De nada. O mirado ele só fica mirado, por isso que é tudo. Ó, tem um no canto aí, velho. Tô lá no canto, lá, ó. Salvei vocês agora. Ah. Tem outro atrás aí, velho, na ponta da casinha. Mentira, velho. Grava tanto bom, velho, deixa eu fraco. Atrás de vocês. Café. Tem outro aqui atrás. Boa, Sparta, andando. Tem outro atrás, caralho. Oi, de onde eu morri? Caraca, não é cara do cara. Eu nem consigo sair do cara. Aí, mata o mofo. Ele tá com respawn rápido. Rapaz, quando eu não tô gravando, eu mato pro cara. Mas quando eu tô gravando, é foda pra matar. Foda! Meu jogo tá travando pacas, mano. 3 pontos. Deu nem graça essa partida aí. É, foi muito rápido. O Horizon ficou 6/10. Eu gravei essa partida.